E nesta sexta-feira, o Banco Central reduziu a previsão de déficit nas contas externas em 2016 e aumentou a projeção para a balança comercial. No mês passado, o saldo das transações correntes, que é o resultado das operações do Brasil com o exterior, Apresentaram um superávit de 1 bilhão e 200 milhões de dólares. A balança comercial do Brasil com os outros países deve ter um superávit de 50 bilhões de dólares em 2016, segundo o Banco Central. Nós temos as exportações recuando em valor 1,5%, sendo que, enquanto em volume essas exportações estão crescendo 17% isso tem um, um é, reflexo importante, né? significa dizer que se em, em dólares as exportações estão é, trazendo um, um, resultados menores, mas é, na geração né, de, de, de empregos ou de, de produto né, em termos físicos é, é, contribuem de uma forma relevante aí para atenuar esse processo é, de menor dinamismo. Com os resultados, o Banco Central reduziu a previsão de déficit para as transações correntes no ano de 25 bilhões anteriormente para 15 bilhões de dólares. O Banco Central informou ainda que o investimento direto no Brasil foi de 6 bilhões e 100 milhões de dólares no mês de maio. O BC também revisou para cima a expectativa de investimento direto no país em 2016. A previsão passou de 60 para 70 bilhões de dólares no ano.